Tudo bom, gente linda do YouTube? Gente, tava com tanta saudade disso aqui, ó. De gravar maquiagem dessas que eu compro, assim, baratinhas. Gente, eu tô com uma saudade tão grande de voltar na 25. Eu fiquei muito tempo sem fazer vídeo na 25, porque eu enjoei, confesso, e a pandemia veio e não deu pra ir pra 25. Mas agora eu tô com uma vontade de voltar pra esse estilo de vídeo. Assim, eu fui na Liberdade com o Bob comprar várias coisas pra gente provar, pra gente testar. E aí, ó, eu vi essa loja. É uma loja que vende, gente, muita coisa de beleza. Esmalte, produto pra cabelo. Nossa senhora, é muito grande. É a Loreta Pharma. Vocês vão encontrar maquiagens baratíssimas, dessas de marcas bem baratas. Maquiagens de todos os tipos. Tipo, tem Bruna Tavares, Mari Maria, Boca Rosa, Color Make. Várias marcas legais, assim. Gostei bastante. Sobre o preço. É um preço, tipo, ok. Não é nada demais, assim. Nem muito caro, nem muito barato. Então, é uma loja que vale a pena você conhecer. Eu gastei R$178 em 13 itens. Esta daqui é a minha nota. Algumas coisas foram mais caras, como esse kit de pincéis. Olha que coisa linda. Gente, fazia tanto tempo que eu não comprava pincel pra testar. Eu tô muito feliz, meu Deus. Ó, eu paguei R$39,50. Não achei caro, porque vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pincéis. E eles são lindos. Olha isso aqui. Eu gostei, por quê? Porque eles são coloridos. Eu conheço essa marca aqui, ela é boa, Hello Mini. E pra necessaire, gente, isso é perfeito, ó. Eles têm um tamanho bem compactozinho, então você consegue levar pra qualquer canto sem amassar as cerdas. Esse aqui é um pincel que você pode usar pra pó, pra blush. Aí tem um também que você pode usar pra blush ou contorno, que ele é um côncavozinho. Lindo, né? Oh my God, I'm so happy. E pra olhos e detalhes, vieram 5. Eu só senti falta de ter vindo um pincel pra esfumar, porque, por exemplo, ó, esse e esse são muito parecidos. A diferença é que esse aqui é mais cheio. Então, poderia ter vindo só esse, que dá pra você aplicar e esfumar, e no lugar desse, um de esfumar mesmo. Ficou faltando isso. Mas, ó, veio chanfrado, veio um de detalhezinho, veio um pincel lápis. É isso que eu mudaria nesse kit. Além disso, gente, eu comprei essa esponja. Que eu falei, meu, como assim isso daqui é uma esponja de maquiagem? Sendo que tem dessas esponjas assim pra você tomar banho, lavar o rosto e tal. Eu acho que não vai dar certo aplicar a base com isso. Mas eu comprei só pra gente ver qual é. Não foi barato, foi R$7,90. Considerando que, né, uma esponjinha sem marca e tudo mais. Tô acostumada a pagar R$3 essas coisas. Nossa, é muito, muito macia. Será que ela vai deixar minha pele marcada? Olha isso aqui. Como é possível, gente? Que louco. Além disso, a gente tem bastante coisa de corretivo. Comprei uma sombra líquida da Pop. Comprei também essa base aqui da Pop. E bora começar a testar, né, bicho? Ô, gente, eu tô quase achando que eu comprei essa esponjinha errado. Porque, olha que loucura. Tá escrito aqui, ó. Esponja para maquiagem. Mas aqui atrás, em inglês, tá falando. Lave o seu rosto diariamente. Vamos olhar. Ó, grava aí como que é o tamanho dela. Sem molhar. Essa daqui, ela é seca. Olha só, ela cresceu bastante, hein? Muito, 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 muito macia, assim. Uma das mais macias que eu já usei. E aí eu vou usar essa base da Pop, que é a base líquida mate. Eu paguei R$15,50 e comprei a cor 1. Porque geralmente essas bases, gente, elas tendem a oxidar bem. Então eu fiquei com medo de pegar a cor 2 e ficar muito escuro. Mas também tô achando que agora vai ficar muito claro. Oh my God, what I did. Deixa eu ir com calma. Vou aplicar primeiro de um lado do rosto. Isso daqui, gente, era pra ser uma decoração, mas tá parecendo que esqueceram uma blusa de frio ali, né? É um peleguinho cinza em cima da cadeira. Nossa senhora. Lascou. Nossa, é muito branca. Não vai dar. Nossa senhora, parece que tô passando hipogloss. Por quê? Porque tem uma textura de hipogloss. E o cheiro também, muito hipogloss. Nossa, não. Nossa, mas não parece. Olha só como engana. Não, engana muito, me enganou. Olha isso aqui. Olha a cor da embalagem na base, tá? Foi por isso que eu me baseei nessa base. Olha aqui, gente, não. Aí você compra achando que vai dar certo, porque se você faz isso aqui, ó, você fala, ah, é a minha cor, ó. Você espalha o negócio e é pomada. Bom, a gente já viu que não vai dar essa base. É simplesmente impossível eu usar. O que, que eu vou fazer? Vou fazer um negócio aqui, ó. Vou passar a base da Nina em cima dessa base. É óbvio que essa esponja ia cagar todo o meu rosto, marcar tudo. Como não? Olha! Tem algo muito errado. Mas eu vou dar uma segunda chance pra esponja. Pra base não vai rolar, porque a gente tem outras coisas pra testar aqui. Eu vou cagar toda a minha cara, vou tirar essa base e vamos testar a esponja com outra base. Bom, vamos testar a esponjinha com a base da Too Faced. Essa base não tem erro. Ela é mara, gente. É a base mate. Tá, vamos lá. Cor boa. Olha a diferença. Tá com o lado mais limpinho. Tô chocada.
Com certeza, estão vendendo a esponja errada. Olha, gente, confesso que não ficou tão ruim, não. Quando você começa a aplicar, parece que vai dar tudo errado. Eu acho que vai muito da textura da base. Se é uma base grossa, densa, com aquela cobertura reboco, sabe? Que ela precisa de um polimento, pode ser que marque. Mas quando é uma base mais fininha, apesar de que essa daqui é mate e ela tem uma cobertura boa, olha isso aqui. Ela tem uma espalhabilidade legal, sabe? Ela senta bem na pele. E eu achei que essa esponja deu certo. Inclusive, achei bem bonita, olha só. Ó, pessoalmente, deixa eu ver se tá realmente isso aqui, porque, olha. Gente, não tá marcado, não. Terminei de aplicar, gente, quando você começa a passar, ela marca, mas depois vai assentando. Na testa, eu achei que ficou mais marcado e, assim, não deixou uma cobertura uniforme. Tá vendo? Eu passei aqui no meu nariz já várias vezes. Sem estar gravando, tô aqui polindo e parece que, tipo, em alguns pontos não pega tão bem. Então, obviamente, eu não recomendo essa esponjinha pra você passar base, até porque vai depender da sua base. Você precisa de um polimento maior na cara, né? Tá passando, assim, um ano, assim, não achei legal. Mas eu acho que, assim, pra passar iluminador, você consegue esfumar, porque ela é muito macia, muito macia. Eu vou testar com iluminador líquido. Vou passar aqui, ó, com a bundinha. Ó, gente, pra esses produtos assim, ó, blush, iluminador, eu acho bom, hein? Gostei, vou usar. Agora pra base eu não achei muito bom, né? Comprei dois corretivos, eu queria testar os dois. E aí eu peguei na seguinte maneira. Peguei o Hello Mini, uma cor mais escura. Na verdade, mais bem do meu tom, pra deixar as olheiras camufladas. E um bem clarinho na cor 2 da Miss Lari, pra gente poder iluminar. Então bora lá. Ó, ficou bem certinho mesmo, ó. Esse corretivo aqui da Hello Mini, gente, ele fala assim, ó, full cover, tudo cobertinho, é o nome do corretivo. Olha como já camufla, gente. Foi a 2, ó. Olha que diferença, 2 desse pra 2 do Miss Lari. Parece que é outra coisa, mas é o mesma nomenclatura de tom, mesmo tom. Nossa, tô sentindo que não tá cobrindo nada. Quando espalha, ó. Calma, vamos passar mais um pouco, pelo amor de Deus. Vai, fio. Deixar você aqui um pouquinho. Vou pegar até outra esponja, pra ver se não é essa esponjinha que tá cagando. Esponja da Bruna Tavares seca, tá, gente? Que ela é boa pra passar corretivo quando ela tá seca. Ó, achei que ficou melhor. Também já passei 3 camadas, né? E agora vamos iluminar. Vou até sentir, ó. Esse daqui tem aquele aplicadorzinho com a bolinha no meio. Deixa eu sentir como que é esse corretivo. Ele também não tem uma cobertura muito grande, não. O nome dele é... nada, Miss Lari. Não fala nada. Corretivo líquido. Só. Aqui na frente tá escrito Miss Lari. Que eu vou fazer assim, ó. Aqui. Aqui. Ó, gente, ele clareia bem. Tem aquele cheirinho de produto... de perfuminho, sabe? Perfuminho barato. Que eu acho que eles colocam isso pra disfarçar o cheiro dos químicos. Ó, deu uma boa iluminada. O que vocês acharam? Eu tô achando que eu ainda tô com olheira, gente. Vocês não estão tendo ideia. Uma coisa eu gostei é que vocês viram tanto de produto que eu passei na área dos olhos e eu não achei que tá uma coisa feia acumulada, tá vendo? Ainda tá bom. Assim, gostei. Pra quem tem menos olheira, eu acho que vai funcionar bastante. Eu, como tô com muita olheira hoje, eu achei que eu ainda tô com olheira, mas ficou bom. O que vocês acharam? Um gato aqui que fica abrindo a porta e fica entrando sol. A senhora Aurora, decide o que a senhora quer fazer. Quer entrar ou sair? Tacar pó aqui pra selar com esse meu mini pincel. Vamos ver se ele é bom. Ai, gente, ele é muito lindo, olha isso. Olha, eu recomendaria com toda certeza pra vocês se tivesse aquele pincelzinho de esfumar. No caso, assim, eu procuraria outro kit com pincelzinho de esfumar pra valer a pena, assim, sabe? Na mesma base de preço. Porque... poxa, valeria apenas por causa dele. Vou usar o blush. E aí já vou testar esse blush da Miss Lari. Eu peguei esse blush na cor 1 e ele tava na promoção, tá, gente? Eu gostei muito do tom dele, ó. Tomzinho que eu gosto. E com esse pincel aqui, que eu achei um pouco murcho, na verdade, ó. Achei mais murchinho. Podia ter um pouco mais... cheirinho de maquiagem de criança. Meu Deus, gostosinho. Vou até com medo. Vou passar com outro, gente. Vou passar com de pó. Muito murchinho de blush. A chinelada veio. Bom que ele é pigmentado, então você vai economizar bastante produto. Então você passa um pouquinho, ó, já vem tudo isso. Nossa, mas a cor é linda. Tá assim, ó, pra ficar bronzeada. Nossa, gostei da cor. Dá uma esfumada. Fica lindo. I really like it, man. Gente, agora olha que legal. Eu não tinha visto que a da Pop lançou essas sombras aqui, ó. A Velvet multifuncional. Com certeza a inspiração da Bruna. E qualquer sombra que vier nessa pegada, depois do Betty Velvet, a gente não tem como não pensar na Bruna Tavares. Porque ela inovou o mercado com essas sombras assim. E tinha várias cores. Eu fui burra de não ter pego mais. Peguei uma só. Essa daqui eu vou passar aqui tudo. Ai, que linda!
É a mesma cor da Bruna Tavares. Aquela cor bonita azul que ela lançou, esqueci o nome. E aí, ó, combinando, a gente vai usar esse pincel. Esse aqui não é muito bom de esfumar não, gente, esse pincel, viu? Ele é muito flat, ele é melhor pra você espalhar. Eu gosto de um pincel mais fofinho pra esfumar. Gente, passei uma segunda camada aqui pra deixar ele mais vivo. Eu sei que parece que tá tudo ficando errado, mas vai ficar bom, tá? O que eu senti de diferença pra esse pro da Bru é que ele, na primeira vez que eu esfumei, ele deu uma desaparecidinha, sabe? Pra quantidade de produto que eu passei, uma dica, se você comprar ou se você comprou, espera ele começar a secar. Ele fica com uma pigmentação mais intensa. Se você passar e esfumar logo em seguida, ele vai ficar menos opacidade. Claro que eu não posso deixar de usar um glitter. Olha que coisa, oh my god. Não, não dá, gente. Esse glitter aqui não comprei lá, ele é da Focalure, que inclusive, gente, tô esperando eles responderem meu e-mail pra me mandar produto pra eu testar pra vocês. Ó, esses glitters assim são muito bons, tá? Sei que Focalure vende na Shopee. Gente, olha isso. Fica lindo. Deus, eu tô apaixonada nessa sombra. Claro que o glitter fez tudo. Mas, ó, uma dica pra vocês. Eu gostei. Pelo preço, em comparação com o da Bru Tavares, se você quer uma sombra nesse estilo, que é colorida, ela vai servir como base pra outras sombras. Você consegue mudar a intensidade dela, como eu falei pra vocês, dá pra construir camadas. Ela não é de má qualidade, tá? Gostei mesmo. E agora eu vou testar este delineador que eu comprei, gente, só pela caixinha. Essa é a verdade. Eu achei bonitinha. Eu não sei se ele tem algum diferencial. Eu falei, ah, faz tempo que eu não testo nenhum delineador. Vamos ver se esse daqui é bom. É o Intense Black. E aparentemente ele tem a ponta bem fininha. Deixa eu ver. É uma ponta normal mesmo, não é nada. Uou, cadê o foco? Ó, mas é fina, né, gente? Não é grossa. Vamos ver. Bem pretinho. Não tem muito que a gente falar de delineador, né? Ele tem que ser muito ruim pra gente não gostar. Mas vamos ver isso aqui. Fui muito cabeçuda, porque eu não gosto de passar delineador em caneta depois que passa glitter. Pessoa é cabeçuda mesmo. Mas vamos que vamos. Gente, eu sou burra, não vai dar pra testar assim. Eu vou fazer o seguinte, vamos fazer, ter um olho de cada cor. Vou testar neste daqui exclusivamente. Eu não quero mais testar. Eu quero terminar esse olho lindo que eu tô fazendo. O que eu tô fazendo da minha vida? Não gostei. Olha só, só porque eu falei que pode ser bom. Eu não gostei dessa caneta. Não é bom esse aplicador assim. Ele tinha que ser um pouco mais maleável. Tô desacostumada. Não me encantou não, gente. Sinto muito, não sou obrigada. Eu vou terminar meu olho lindo que eu tô fazendo pra gente ir pro próximo product. Pra não falar que eu tô louca e não testei o produto, não é uma das melhores canetas que eu já usei, tá bom? Existem muito melhores. Esse aplicador parece inofensivo e prático, mas ele não é tão prático. Ele tem algo, ele é muito duro. Tô muito acostumada com... Quando o aplicador ele é mais maleável, é mais fácil pra você contornar o olho. Vai por mim, é muito mais fácil. Então esse aqui eu vou dar nota 5 de 10. Pra ver se esses pincéis aqui de detalhes são bons, eu vou passar um lápis azul aqui embaixo. Fazer um belo detalhe nesses olhos. Sim, gente, ele é bem preciso, viu? Pra fazer essa parte aqui de baixo, ó. Ele risca muito bem. Não tem segredo, né? Gente, eu gostei da maquiagem. Eu não sei por que, diabos. Eu sempre reclamo de tom azul e eu comprei uma cor de sombra e eu comprei logo a azul. É porque tinha gente lá olhando, eu falei, ah, deixa eu pegar essa aqui, que eu não queria ficar escolhendo muito, sabe? Não tava com muito espaço. Também tava todo de máscara, aquela coisa, não quero aglomerar. Então eu peguei a primeira que eu vi. Meus grandiosos parabéns pra mim. Mas assim, achei legal, não é igual a da Bruna. Uma coisa que eu notei, você tem que esperar secar mais mesmo, porque se você passar o dedo, ela tipo sai por completo, assim. Ela demora um pouquinho pra secar, ela é um pouquinho mais gosmenta, mas funcionou. Apesar de eu estar achando que tá um pouco manchada, né? Às vezes fez uma make igual ao último vídeo, mas é isso, meninas. É o que temos pra hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. E deixa o like pra eu voltar na 25. Tchau!